Bom dia, pessoal. Olha como tá lindo aqui, ó. O pé de aranto aqui na casa do meu cunhado aqui, ó. É, tem um vídeo aí que mostrei que ele plantou esses pés aqui bem pequenininho, né? Só as coisinhas. Mas agora, ó, cada pezão lindo aqui, vou até pedir uma muda a ele, que eu tô precisando os meus. Eu deixei na outra casa, né, que eu me mudei. Ó. Eita, tá bonito, viu? Dá um foco aqui no o celular é ruim de foco. Ó. Eita, tirando aqui as mudinhas. Aí aqui tudo, ó. Acaba jogou no chão. Nasce mais. Eita, nasce mais. Olha que bonito. Esse é só um pé, ó. Plantou muitos. Dá um foco aqui que desfocou. Ó. Até lá no final. Aí além dos pés de aranto que ele tem aqui, o filho da mãe mora perto de um campo de xanana, não é? Vive tomando direto aqui, ó, no sítio. É bem aqui, ó. Xanana por tudo que é canto. Então, tem tudo aqui no terreiro, viu? Ele tem mais outras plantas medicinais ali no quintal. É muito bonito mesmo aqui o pé.